E aí pessoal, tudo bem? Hoje estou em Alta Floresta e olha, temos novidades. Estamos finalizando a montagem do balcão em uma de nossas lojas, mas vale reforçar que essa padronização e mix de cortes você vai encontrar em toda a rede Delmoro. Com a qualidade e a procedência de sempre e uma variedade incrível de cortes para você escolher. O açougue está de cara nova, balcão mais moderno, com uma nova estratégia de exposição e muito mais praticidade para você. Tudo foi pensado para entregar a melhor experiência e valorizar o que a gente faz de melhor. A carne de qualidade no ponto certo para a sua mesa. E nada disso seria possível sem uma equipe comprometida, gente que trabalhou com dedicação, atenção aos detalhes e foco no resultado. Se você ainda não veio conferir, vale a pena passar por aqui. Está tudo pronto esperando você. Lembrando que carnes de qualidade e procedência vai encontrar nos açougues de Delmoro Supermercados.